E hoje teremos como tema de aula linha Audi, né? Então continuamos com o Audi A3, motor 1.8, 20 válvulas, né? Estaremos abordando a nossa quinta aula sobre este veículo. Gerenciamento eletrônico, injeção Bosch M3.8.2, sensor parte 2. Então veremos mais informações, mais sinais de entrada no veículo. Entrada para ECU adequar todo o mapeamento do sistema de injeção eletrônica e ignição mapeada. Estática, né, que também não tem distribuidor. Então estamos estudando as informações, os sinais que chegam até ela, até a ECU. Por falar em sinais de entrada, né? Na aula anterior do Audi A3, falamos sobre rotação, IPMS e temperatura do ar admitido. Isso mesmo, pessoal. Esse veículo, além do sensor MAF, também tem sensor do ar separado, ok? Para medir melhor, comandar melhor, né, o funcionamento do sistema, medindo separadamente a temperatura do ar admitido. Mas falamos muito, né, na aula passada sobre rotação em IPMS. O sensor indutivo, fixo lá no bloco do motor. A roda dentada dentro do motor, acoplada à parte traseira do virabrequim, né? Então não se esqueçam que a roda dentada, ela fica ali, ó, o tempo todo banhando em óleo, hein? Normal, hein? E isso não afeta em nada o sinal do sensor de rotação EPMS. Lembram por que EPMS? Porque também tem aquela falta, né? A ausência de dois dentes na roda dentada para que a ECU propositalmente perca a contagem e inicie sempre pelo dente número 1. E aí fica estabelecido PMS do primeiro e quarto cilindro, PMS do segundo e terceiro cilindro. Bom, em nosso quinto encontro, aula de hoje, mais dois sensores. E olhem só, que sensores legais, né? Massa de ar e temperatura de arrefecimento. O MAF, né? Popularmente conhecido como MAF, né? Mede a massa do ar admitido e o sensor de temperatura de água, ou o mais técnico, né? Temperatura de arrefecimento. E também é importante, né, para o mapeamento, a adequação da injeção. Lembrando, né, aqui é só gasolina, hein? Não é veículo flex, tá? Somente o veículo a gasolina. E o mesmo sensor, vocês vão verão já já, né, no decorrer da aula, ele também manda a informação para o painel. Embora internamente sejam separados, né, esse mesmo sensor de temperatura manda o sinal para a ECU adequar a mistura conforme a temperatura do motor, do líquido de arrefecimento. Também manda para o painel, para indicar a temperatura lá no painel de instrumentos. Tá ok? Vamos lá, a nossa diagramação inicial, com asterisco os itens que já falamos ou que iremos abordar na aula de hoje, né? Os sinais de entrada para a ECU. Massa de ar, rotação em PMS, temperatura de arrefecimento, lambda, fase, detonação, posição de borboleta aceleradora. E a ECU M382 processa rapidamente esses sinais e comanda os atuadores: ar-condicionado, eletroinjetores, ignição, canister, atuador de marcha lenta, bomba elétrica de combustível, né? Tem os principais atuadores do sistema. Telinha de introdução para vocês. O quanto é importante adequar o mapeamento pela temperatura do arrefecimento. Sim, né, pessoal? Motor frio vai precisar sempre de mais combustível. Motor quente, menos combustível. Era a função do antigo afogador, né, nos carros carburados. Então, temperatura de arrefecimento é muito importante mesmo. Imagine, né? Esse Audi, né, um veículo com base alemã, tem
locais na Alemanha, na Europa, que fica ali menos 5, menos 10, menos 15 graus, sim, né? Baixíssimas temperaturas. E também o mesmo veículo para temperaturas, né? Vamos dizer aí, tropicais, igual ao Brasil, 20 graus, 30 graus, 40 graus positivos. É realidade. Funciona bem em qualquer uma dessas extremidades na questão de temperatura do motor, tá? Bom, e não é só arrefecimento, né? E a massa de ar admitido são os temas que abordaremos na aula de hoje. Então vamos ao Audi A3 1.8. Boa aula. Participem, tá? O que é importante realmente é a participação de vocês, para que vocês possam aprender realmente. Vamos lá falar sobre o massa de ar. A massa de ar é a base de cálculos que a ECU faz para um controle muito preciso da quantidade de combustível a ser injetada, ou seja, calcula-se com precisão a entrada de ar para injetar apenas o combustível necessário. Bom, primeiro, massa de ar. Quando se fala em sensor MAF, né, é medidor de massa de ar, tá? O que significa? Que ele consegue, através da passagem do ar pela peça, e é uma passagem de ar bem livre, tá? Ele não tem internamente borboletas. Não. Pela passagem do ar, ele vai conseguir medir em peso, em quantidade, né? É a massa do ar admitido. Podemos falar assim: ah, entrou 18 litros de ar, ou entrou 18 quilos de ar. Só esqueçam o litros ou quilos, mas para entender o quê? A quantidade de ar admitida. É essa informação que o massa, esse sensor de ar, manda para a ECU. E é uma informação rápida, precisa e cara também, tá? Entendo que a maior parte dos veículos utilizam, ao invés do sensor MAF, ou massa de ar, sensor MAP. Né? Uma pecinha ali de 80, R$ 100, né? Isso eu estou falando para comprar peça nova, né? Imagine isso numa montadora que vem ali, né? Insere em lotes. Vai sair muito mais barato do que isso. O sensor MAP, que é utilizado na maior parte dos veículos hoje, ele é o quê? Um sensor que, pela depressão, né, então ele mede a pressão, né, atmosférica, ele manda o sinal para o módulo e o módulo calcula a massa do ar. Também temos alguns veículos que usam sensor de fluxo de ar. São veículos mais antigos, como Vectra mais antigo, Ômega, Tempra Turbo, BMW mais antiga, que tem ali, ó, uma palheta, e conforme o ar passa, ele vai automaticamente movimentar essa palheta, e essa palheta tem um cursor em cima. Isso é fluxo de ar. Ou seja, tem uma peça mecânica ali, né? Uma palheta que vai se mexer conforme o ar passa. Então nós temos o MAP, o fluxo de ar e o MAF. Na Audi usa-se o MAF, que é ainda hoje, né, é o mais preciso de todos nessa informação. Tanto é que carros novos, né, usam MAF, tá? Importados, a grande maioria usa MAF, ok? Agile usa MAF. Carros novos, o Cruze, o, né, também usa MAF, veículo novo da GM, tá? Então, você tem a utilização do MAF com uma precisão maior, mas também tem um custo mais elevado, tá? Por quê? Ele já dá informação da massa do ar para o módulo. O módulo não precisa ficar calculando, com base em outros sinais, qual que é a massa de ar admitida. O sensor, por si só, já dá essa informação para o módulo, tá? Então, de acordo com o motor, de acordo com o tipo de veículo, nós vamos ter MAF, MAP ou fluxo de ar. Aqui no motor 1.8 teremos sempre MAF, sensor de
massa de ar admitido, tá? Por falar em ar admitido, vamos lá, telinha de vocês, ar admitido. Tanto faz, para o motor 1.8 turbo ou aspirado, a quantidade de ar admitido é fundamental para adequar o tempo de injeção e também mapeamento da ignição. O sensor MAF, ele é rápido e preciso nessa informação. Ou seja, é um sinal limpo, rápido e com uma grande precisão. Isso é o MAF. Então, esse sinal de ar admitido, pessoal, é muito importante para o sistema, né? E o sensor MAF, ele vem montado assim, ó, numa super carcaça. É isso aí. Toda essa peça plástica, onde encaixa uma mangueira e onde encaixa na carcaça do filtro de ar, isso aí é só uma carcaça. O MAF em si, o sensor MAF, está ali, ó, naqueles dois parafusinhos torque, bem no meio da tela de vocês, onde estão ali os quatro pinos, né, do sensor. Esse é o sensor MAF. O restante é uma carcaça de canalização do ar, uma parte de proteção para que não venha sujeira até o sensor, tá? Então, o sensor em si é uma peça extremamente pequena, precisa e que consegue, pela passagem do ar, dar a informação de massa de ar admitido. Vou falar sobre isso já já, tá? O sensor, localizado na tubulação de entrada de ar, pessoal, está logo depois do filtro de ar, hein? Você tem o filtro de ar, o elemento filtrante, o papel, né? Logo depois já temos o MAF, tá? Ele está literalmente na passagem do ar. Ou seja, todo, não é uma parte, todo o ar que entra no motor dessa Audi vai passar pelo sensor de massa de ar. A única parte de ar que não passa por ele, que vai direto, é o blow-by. O que é blow-by mesmo? Estão lembrados de outras aulas aqui no MEC? Blow-by é o retorno, o antichama, né? Chama-se blow-by. Nome certo? Recirculação dos gases do cárter do motor, lá de baixo. Tá? Então, isso é o blow-by. São os gases do cárter que retornam para a nova admissão. Só ali que não passa pelo MAF, tá? Porque se passasse pelo MAF, o vapor de óleo, né, iria danificar, ia contaminar o sensor, tá? Então, somente essa parte de ar é que não passa pelo sensor. Todo o restante ar que entra no motor, obrigatoriamente, vai passar pelo sensor. Então, ele está na passagem de ar, depois do elemento filtrante, tá? E através de um dispositivo eletrônico, faz a medição de ar rapidamente. Pessoal, ele é rápido demais. Vamos ver ele lá na Audi? Vejam o sensor MAF lá na Audi A3 aspirado. Ó. Carcaça do filtro de ar, o chicote elétrico, a carcaça do sensor e a mangueira, né? O tubo grossão ali, ó, com a braçadeira de pressão, né? Que vai já para o corpo de borboleta, no caso da Audi aspirada. Tá? Sensor MAF, este aí não dá para montar errado, tá? Porque de um lado encaixa na carcaça do filtro de ar, no outro na mangueira. Não dá para virar. Até mesmo o sensor ali em si, não dá para virar também. Mas ele tem uma seta indicando o sentido de fluxo do ar. Seta apontada para o corpo de borboletas, tá? Funcionamento do sensor de massa de ar. O sensor, conhecido por fio quente, já ouviram falar essa expressão, né? Ah, esse é o sensor de fio aquecido, é o sensor de fio quente, né? Ou sensor de lâmina quente, né? É bem conhecido assim também, tá? Tem na passagem canalizada de ar, então, na parte do sensor em si, tá? Um circuito eletrônico e uma placa ou um fio aquecido. Esse fio aquecido, ele está ali programado por essa placa para sempre estar aquecido 100 graus acima da temperatura
ambiente. Ah, tá 20 graus ali o ar que está entrando. Então ele vai estar a 120. Ah, o ar que está entrando está a 10 graus. Então ele vai ter que estar a 110. Tá? E conforme a passagem de ar pelo sensor, o que que o ar vai fazer, pessoal? Quando passa ar a uma temperatura de 20 graus num sensor que está a 120, tira calor do sensor. Não é isso? Quando o ar passa por uma peça quente, vai arrastar o calor, vai diminuir o calor, vai esfriar a peça, tá? E será necessária uma corrente maior do circuito eletrônico para aquecer esse fio 100 graus acima da temperatura ambiente. Tá? Bom, está montado o circuito. Essa amperagem, essa corrente do circuito, para compensar essa queda de temperatura da placa ou do fio aquecido com o ar que está passando, é o que na verdade? A massa do ar admitido. Quanto mais ar passa, mais vai precisar baixar a temperatura, mais vai precisar aumentar a corrente elétrica na placa ou no fio quente. E aí se tem esse fator, pessoal, de corrente, de carga, o que é necessário, tá? Para que o sensor possa informar a massa do ar admitido, tá? Ligação. Viram aí, pessoal, quantos pinos são? Quantos terminais são ligados no sensor? Muitos? Muitos, com certeza. Então essa é a ligação do sensor de massa de ar. Vamos lá. A ligação do sensor. São muitos fios? São muitos fios ligados no sensor MAF. São quatro pinos ligados ao chicote do veículo. Sendo, vamos lá, dar nome aos bois aqui. Terminal 1, aterramento do sensor. Terminal 2, ECU, pino 12. Terminal 3, alimentação via relé auxiliar. Terminal 4, ECU, pino 13. Pessoal, é um sensor que com aterramento positivo, ele consegue gerar o sinal elétrico de resposta aí pelo pino 12, tá? Geralmente o pino 13, o módulo envia negativo para o sensor, tá? E aí, esse sinal que vai para a ECU se caracteriza como massa de ar admitida. Esse é o famoso MAF, o sinal MAF, o sinal do fio quente, do sensor de fio quente ou placa aquecida, é esse sinal. Portanto, nós temos uma peça, teoricamente, com alta tecnologia, uma peça com custo alto, porque MAF é alto preço, tá, pessoal? Não é barato. É uma peça cara, mas que dá uma qualidade de informação, uma velocidade de informação muito importante para a ECU. Ou seja, a ECU consegue captar rapidamente grandes alterações ou até mesmo pequenas alterações nesse fluxo de ar, para compensar o combustível, para injetar mais ou injetar menos, de acordo com a quantidade do ar admitido. Dirigindo os veículos, pessoal, vai que a Audi, que tem um sensor MAF, né, o sensor de massa de ar, a resposta de aceleração é mais rápida do que um carro com MAP. Sem brincadeira, faça esse teste. Faça o teste numa pista de rodagem simples, sem muito carro, feche os vidros. Faça o teste de retomada ou de aceleração do motor com um carro que tem MAF e um carro que não tem MAF. A resposta na aceleração é melhor, é mais rápida aqui num veículo com MAF. Curioso? Não. Isso é qualidade de informação. É o sinal que o sensor envia e o módulo já capta isso de forma muito rápida, muito precisa. E outra, pessoal, não tem nenhuma peça mecânica no sensor. É uma placa eletrônica e um fio aquecido. Claro, é um veículo que não pode ali você aplicar, né, um limpa-contato com a peça quente. Vai dar choque térmico.
Não pode entrar água pelo sensor numa enchente, né? Coisa do gênero, tá? Também não pode. Por quê? O fio está aquecido. Não pode receber, né, algo que vá dar o quê? Um choque térmico na peça e acaba queimando. Tá? Então, uma peça cara, que tem que ter cuidado na manutenção, na hora de tirar o filtro de ar, a carcaça, cuidados ali e muita atenção na hora da limpeza. Porque eu posso limpar o sensor MAF. Muito comum ele ter resíduos de óleo, né? Fica sujo, oleoso. Simples. Tira a peça do veículo. Espera ela esfriar bastante. Bastante mesmo, pessoal. Bastante mesmo, tá? E aí, eu faço o quê? Aplico limpa-contatos, tá? Em todo o fio ou toda a placa quente, né? É, não quente, né? A placa que aquece, tá? Então, eu tiro a peça do carro e deixo ali meia hora parada, ou seja, ela vai perder temperatura normalmente. Depois eu aplico limpa-contato para tirar sujeira, oleosidade na placa aquecida ou, né, o fio que tem no sensor. Então não posso tirar a peça do carro e já aplicar o limpa-contato, hein? Vai dar ali um choque térmico que não é interessante, tá? E a tensão do sensor? Vira que ele tem positivo e negativo? A resposta no funcionamento do motor, teremos um valor de mais ou menos 1 volt em marcha lenta e quase 2 volts, tá? Aí é 3.000 RPM, tá, pessoal? Talvez na edição cortou um dos zeros, tá? Não são 300 RPM, né? Não dá 300, né? 3.000 rotações por minuto, tá? Então, 1 volt em lenta e 2 volts, mais ou menos, em 3.000 rotações por minuto. Uma outra curiosidade, pessoal. O sensor MAF não tem problema com altitude. Não tem adaptação. Porque ele mede a massa do ar. Então, se eu estou, né, nas montanhas, onde tem pouco oxigênio, e vou descendo, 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 descendo. Chego na praia. Beleza, hein? Nível do mar. Pressão atmosférica bem alta, bastante oxigênio, ele se adapta automaticamente. Por quê? Ele mede a massa de ar admitida. O valor, pessoal, já é preciso, já é outro nível, né, de informação, tá? Vamos aqui a mais uma dica para vocês. O sinal do sensor MAF é variável de forma bem rápida. Ou seja, mesmo em marcha lenta, observamos uma pequena variação. A sua maior falha é a entrada de água em casos de enchente, principalmente, né? Quando ele tem aí o choque térmico, né? E aí realmente queima a peça, dá choque térmico, literalmente falando. Então, em carros, pessoal, que peguem enchente, normalmente o sensor MAF está morto, está pifado, não aguenta. Ok?